Fala aí, rapaziada, que acompanha o Mais MMA, Valmir por aqui trazendo mais um vídeo. Se gostou, já deixa aquele like, ativa o sininho para receber as notificações e se inscreva no canal do Mais MMA. A cada like, a cada comentário que você deixa aqui no canal, o YouTube impulsiona o vídeo, mostra para dezenas de pessoas. Então, eu conto com a sua participação. E também vou deixar aqui embaixo na descrição o nosso link do Instagram. Segue a gente lá, conto com vocês, tá bom? Vamos falar de Johnny Walker, que volta ao octógono neste sábado no UFC Vegas 11. Ele enfrenta o Ryan Spann, um cara bastante agressivo, mas agressividade por agressividade, o Johnny Walker também tem de sobra, né? Entrou no UFC, né, através do Contender Series, vencendo o brasileiro Henrique Frankenstein em 2018, e chegou no UFC com tudo, com três vitórias avassaladoras, e depois ele teve dois tropeços, né, contra o Corey Anderson e o Nikita Krylov. O último camp dele foi feito no Canadá, na equipe do Georges St-Pierre, né, do Firas Zahabi. Acho que pronunciei certo. Ele não conseguiu voltar para lá devido à pandemia e fez o camp para essa luta contra o Ryan Spann na equipe do McGregor, lá na SGB, né? E o Ryan Spann também é um cara que vem numa ótima sequência, vem de 8 vitórias consecutivas, né? A última delas sobre o Sam Alvey, né? Conhecido como o Smile, o sorriso, decisão dividida. Então tem tudo para ser um lutão, mas quem conta realmente como foi o camp na Irlanda e as expectativas para enfrentar o Ryan Spann é o próprio Johnny Walker. Fala galera do Mais MMA. Então, tô aqui pra falar da minha próxima luta agora, sábado. Tô muito bem preparado, treinei bem na Irlanda. Não consegui voar pro Canadá pra treinar lá na Testadinha com o Firas Zahabi de novo, porque por causa do Covid, né? Não tava aceitando turista naquela época que eu tinha começado o camp. Aí eu fiquei na Irlanda mesmo, treinei com o John Kavanagh na SBD. Excelente treinador, excelente treino lá, tô bem preparado. O Ryan Spann é um cara muito duro, tá vindo de acho que 8 ou 9 vitórias consecutivas. Mas eu tô bem treinado, tô preparado e vou voltar à sequência de vitória aí. Obrigado a todo mundo que tem torcido por mim. Um abraço aí pros meus fãs, pra galera toda aí. Tamo junto, sábado é show de novo. É isso então, galera. Esse foi mais um vídeo aqui no canal. Muito obrigado a todos que têm nos acompanhado, nos assistido, né? E lembrando então, Johnny Walker representa o Brasil no card do UFC Vegas 11 neste sábado. Temos também a Mayra Chitara, a Mayra Bueno, e a Mackenzie Dern, que é meio brasileira, meio americana, mas também vai representar um pouquinho do nosso país lá, tá bom? Até o próximo vídeo.